Fala galera, bem-vindos ao canal com mais um Forza Horizon 4. Estamos aqui, táxi da Isha. Vamos lá, mais umas corridas. Vamos lá, trajeto mais curto de todos. Tá, negócio aqui. Ah, tá, esse aqui já não é mais tempo, é velocidade. Beleza. Apesar de já termos mais passageiros do que a gente consegue lidar, o nosso amigo Joe Carter acha que precisamos fazer um pouco de propaganda. E tá organizando pra gente. Que bom. Não me disse exatamente o porquê, mas ele insiste que você seja o piloto. Tá, alguma coisa vai ser, curva à direita. né? Vai ser alguma coisa bem inusitada, né? Ainda mais pela velocidade. Joe me mandou uma mensagem. Aish? Nunca é bom quando ele me chama assim. Montei um torneio promocional com vocês e minha marca mais rápidos do mundo pra dar de prêmio a viagem de táxi mais rápida na história da Horizon. Em 400 metros. Essa caminhonete tá muito rápida, cara. Curva à direita. O vencedor é um fã do Horizon vindo lá dos Estados Unidos. Não se preocupe, seu novo piloto resolve isso. Muito obrigado pela viagem. Eu sei que é estranho e não vamos muito longe, mas eu vim para o festival e sou fã das corridas de arrancada desde criança. Então, nossa, o Horizon é demais, né? Pô, cara, o Taxi Dragster. Uau, mal posso esperar para chegar em casa e contar isso para todo mundo. Mas ainda vai demorar, o festival ainda não acabou para mim. Valeu, eu agradeço você, Joe, e todo mundo. Essa aqui foi legal, cara. A rápida, curta. E um Taxi Dragster. Tá doido, gente. É muita loucura. É coisa só do pessoal do Horizon mesmo. Dois níveis assim de cara. Tá louco. Vamos pra próxima aqui. O que nós temos que fazer? Táxi da Isha ao resgate. Tem 1,5 pra chegar. 1,5 entre 1,5 e 1,15. Tá, vamos ver. Uma viagem normal. O passageiro teve um problema e precisa chegar em casa. Pode ir? Tipo assim, a gente sempre tem 2 minutos pra chegar no. Esse é o local de partida. Depois dessa última, essa viagem vai ser um passeio de domingo. Só pra deixar claro, não desacelere nem banque o domingueiro. O carro é rápido, mas ele não tem estabilidade.
estacione aqui. O passageiro não deve estar longe. Não precisa se preocupar com o carro. Eu já chamei o guincho para pegá-lo. Ah, é. Acabei de lembrar que a copiadora tá quebrada. Eu vou ter que imprimir essas faturas eu mesma. O que significa que eu vou precisar de uma... Mas não precisa se preocupar com isso. Ali tá o passageiro. Vamos lá. Muito obrigada, mas como chegou aqui tão rápido? Você não soube antes de mim que meu carro ia quebrar, né? Vamos lá. É sempre assim. É só precisar estar em algum lugar, acende uma luz e o carro para de funcionar. É como se ele soubesse que a gente precisa ir a algum lugar e então começa a trabalhar contra. Você não acha que isso acontece de propósito? Não, claro que não. Fantástico! Vou marcar o táxi da Isha nos favoritos e me livrar do carro. Sempre foi uma porcaria mesmo. Reclama do carro e a gente ainda levou mais 3 estrelinhas aí pro. Pra vala. Beleza. Agora a gente acertou o ritmo. Esse carro é muito. É potente demais, cara, pra correr. Tá louco. Maneirar no pé porque o negócio é feio, cara. Cada hora, cada corrida, o táxi, ele tá. Agora que eu tô vendo isso aqui. O Titan Warrior. Acho que é mais um. Mais uma caminhonete pra mim. Beleza. Mas cada hora, cada corrida que faz, o nível do táxi é diferente. Isso que eu tô sentindo que o carro tá. Tá ficando mais rápido, tá ficando mais. Esquisito. A gente vai ficando por aqui. Se você gostar, deixa o like, se inscreve no canal. Até a próxima com mais vídeo. Valeu.